bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal do Abril Todo Dia, né, aqui. Então, como vocês viram, ontem eu lavei roupa, então a roupa já amanheceu no varal, tudo sequinha já. Porém, eu fui fazer exercício, né, fazer o que tinha que fazer antes. E eu tô ajeitando o almoço, vou mostrar pra vocês o que vai ser o almoço de hoje. E hoje eu vou mostrar o meu dia, como é que vai ser, porque eu vou ter que tirar a roupa do varal, vou ter que dobrar e guardar. Porque amanhã eu quero aproveitar o dia, que amanhã é sábado, né? Aí amanhã eu quero aproveitar o dia. Aproveitar assim, entre aspas, porque tem que gravar pra vocês também e editar vídeo, né? Mas em relação assim, à casa, ficar despreocupada, mais relax, entendeu? Porque final de semana minha filha comigo, pra mim. Eu gosto muito de ficar relax em casa, entendeu? Tipo, descansada. De segunda a sexta, tudo bem, vamos lá, de segunda a sexta. Mas final de semana, pra mim, é sagrado, sabe? E, tipo, à noite também. Seja lá qual for o dia da semana. Mas, tipo, trabalhar durante o dia e à noite, pra mim, é de descanso, entendeu? À noite é de descanso, final de semana, sagrado, feriado também. Então, eu vou mostrar o almoço pra vocês. É bem simples, mas tá muito gostoso. Já tô com água na boca aqui. Só tá faltando o jerimum terminar aqui. Eu coloquei o jerimum, aí tá faltando ferver pra eu poder desligar e coisar. Aqui é o arroz do menino velho, que ele gosta de arroz, né? Aí tá aqui o arrozinho dele. Ali tá meio rosinha porque tava misturado com beterraba. Aí eu tirei ontem pra fazer uma sopa de vegetal. Uma sopa de vegetal, não, uma sopa. Uma sopa com legumes. Então, gente, tá aqui o franguinho de hoje. Esse frango aqui tá temperado com beterraba, cenoura, tomate, cebola, pimentão, azeite balsâmico, sal grosso, sal rosa de Himalaia, né? O que mais? Gengibre, pimenta do reino e açafrão. Aqui está o jerimum. Aí isso aqui roxo é o beterraba, porque eu terminei de ralar aqui. Aí no final sempre fica um pouquinho, né? Aí eu cortei e botei aqui dentro pra coisar com jerimum. Aí aqui é abobrinha com tomate e repolho. E o que mais? Só isso. Abobrinha, tomate, repolho e beterraba ralada, né? Refogado no alho com azeite extra virgem. E esse vai ser o nosso almoço. Já é 11 horas, o menino vai estar tá chegando. Aqui tá a roupa do varal. Só vou apanhar depois do almoço, porque ninguém merece um sol quente desse. E é isso, eu tô aqui. Tem só esse restinho de louça pra lavar, graças a Deus. Eu já amanheço dando uma vassourinha na casa pra tirar o grosso. Aí aqui tá tudo ok, graças a Deus. Ó. Poeira é só o que tem, então nem vou me preocupar com poeira, né? Aí dei uma varrida aqui também e tal. E é isso. Querem ver minha realidade? E a minha realidade é essa. Hashtag realidade. Peguei esse short, gente, muito folgado mesmo, bem velho mesmo, velho mesmo. Aí depois eu vou jogar ele no lixo. Que daqui a pouco não vai servir para mais nada. Ele tá muito velho mesmo. Olha isso aqui. Olha isso aqui. Gente do céu. Meu Deus. Aí essa blusa aqui, ó. Sempre eu dou um nozinho, gente. Porque ela é muito grandinha. Aí eu dou um nozinho. Eu gosto de ficar bem à vontade em casa. Eu tava até de sutiã. Só que aparecer assim de sutiã aqui no YouTube. Talvez ele até bloqueie, né? Porque o YouTube é cheio de frescura mesmo. Aí eu botei essa blusa para fazer vídeo pra vocês. Mas é isso. Tô aqui, ó. Cabelo amarrado. E tô aqui fazendo as coisas. Gente, tô podre. Vou virar pra mim. Gente, tô podre. Porque eu fiz o exercício e não fui tomar banho. Já fui direto, depois do exercício, já fui, tomei um copo de água de coco e fui direto fazer almoço, essas coisas. Aí eu tô fedorenta, acho que. O menino vai chegar! O menino vai chegar! Ali. Mais cheirosa que vocês aí sou eu agora, viu? Tomei um banho, gente. O menino vai ter que ir na rua, na cidade, resolver umas coisas. Troquei de roupa, né? Agora eu tô mais ou menos. E agora eu vou almoçar. Não vou esperar por ele, não, porque eu tô morrendo de fome. Morrendo de fome mesmo. E sempre que ele vai resolver alguma coisa na rua, eu almoço primeiro.
Porque ele chega, já corre pra rua resolver, porque senão não vai dar tempo. Ele almoçar primeiro, pra depois resolver as coisas na rua, pra depois ir trabalhar, sabe? Então é isso, gente. Eu vou almoçar aqui. Então, gente, pra vocês que não sabem, né? Ou que são novos, chegou agora aqui no canal. Eu trabalho em casa, tá bom? É, não está no meu horário de trabalho agora, é 1h28. Sempre eu inicio mais tarde um pouco. Mas eu já vou dando uma adiantada aqui em algumas coisas. E daí eu vou lavar aquele resto de louça. Depois eu vou apanhar roupa, dobrar. Continua, serviço de dona de casa, mistura com trabalho. Tem que tirar um tempinho pra tudo, né, nessa vida. Aí eu tô aqui agora no meu momentinho de trabalho. E fiquem aí observando algumas coisas. Eu trabalho com o celular e com o computador, tá bom?
gente, agora eu vim fazer a comida do cachorro, né, das meninas. Aí eu coloquei o arroz, que vocês já sabem qual é o arroz que eu uso, né? Aí eu vou colocar a água aqui dentro. E aqui, gente, a mistura dela. O que é a mistura? É couro de frango. Chega, estou agora, já vou sujando. É couro de frango, gente. Eu não jogo isso aqui fora. Eu coloco sazão aqui dentro e água para torrar para as meninas, para cozinhar. E aqui eu coloco sazão também. Geralmente agora, sazon, a gente não tá usando mais. A gente descartou isso aqui da nossa alimentação, graças aos temperos, à naturalidade da vida, né? Aí eu tô usando só pras cachorras. O sazon que tem ali, eu tô usando só pra elas. Isso aqui eu vou botar aqui. Agora, gente, eu tô indo guardar aquela loucinha que eu acabei de lavar. Bem rapidinho aqui.